Para a gente entender um pouco desse conceito do Black Book, do registro, é importante a gente entender um pouco do seu processo histórico, onde ele veio, que caminho que ele tomou, o que que gerou para a galera fazer esses registros. É importante também entender quem foi essas influências, como é que ele se influencia e o que influencia. O Black Book, na verdade, ele é uma versão do sketchbook dos desenhistas, né? Ele se inicia ali junto com o início da cultura do grafite em Nova York, no qual os artistas trocavam esses trabalhos e essas artes nos encontros ou nos pontes de grafite onde a galera se via no seu início, final dos anos 70. Então, alguns lugares perto de alguns metrôs onde o pessoal se encontrava, eles trocavam ali as suas informações, suas fotos, seus registros e seus sketches, ou seja, seus esboços de desenhos feitos nesses black books. Como já havia dito, muitos desses cadernos de registros ou esses materiais de registros, eles eram ressignificados de alguns livros velhos, de algumas agendas telefônicas, de algumas revistas antigas, ou simplesmente de agendas, né, anuais que eram ali abandonadas. A galera ressignificava esses materiais e transformava em verdadeiros livros de arte. Muita gente, hoje é muito comum você já comprar esses materiais prontos. Temos aqui um sketchbook que é transformado realmente em black book, né, que se inicia já com um trabalho, como o do meu amigo The Cat, que iniciou meu black book novo, bem bonito, tem uma característica até de livro religioso. Nós temos também outras estruturas desses cadernos de registro, né, desses black books, também feito em gráfica, num formato mais de retângulo, que na verdade é uma estrutura feita para fazer letras, né? Estrutura de letras, sejam elas no grafite, na linguagem do grafite, os styles, os pieces ou mesmo os 3Ds, ou seus throw-ups e bombs, ou simplesmente no padrão já agenda, que esse é um caderno com uma folha de canção, com a gramatura legal, que você vem fazendo alguns registros, alguns esboços do que você vai fazer na rua, né? Você pode simplesmente fazer apenas a lápis e não colorir. Então você tem esse caderno para você fazer os seus rascunhos. Esse registro ele tornou também a possibilidade de se criar ao longo da história, registrar essa história também. Então foram feitos, a partir desse princípio, o registro de livros de grafite, que tem um formato muito parecido com os sketchbooks. Esse livro Bastardo, que é um livro de grafite do Equador, ele tem muito parecido isso com um sketchbook. Até aqui deixando um stencil, uma coisa de ter um jogo de tinta muito parecido com o que você deixa no livro de grafite. Os próprios, a gente vai ver isso mais para frente, os próprios stickers, ou seja, adesivos que eram feitos entre artistas para trocar, colocados nesse livro de registro. Então, na verdade, esse é um dos livros que é muito inspirado nessa estrutura do Black Book. Alguns outros livros também que acabam mostrando um pouco dessa estrutura, né? Como o Graffiti School, que ele mostra bastante como essa estrutura do sketching. Aqui é um passo a passo, mas é mais ou menos isso que acontece com alguns black books, como os conceitos históricos dele, mostrando fotos antigas, como esse livro do
histórico do grafite americano. Então, na verdade, o que, que é essa história toda do Black Book? Ele é seu caderno de registro e seu caderno também de memória. Por exemplo, você pode criar essa estrutura e montar seu próprio princípio e seu próprio conceito. Ou simplesmente, se você não quiser um caderno de Black Book ou sketchbook de desenho, ele pode ser um caderno de memória. Legal, né? Daqui pra frente a gente vai criar um passo a passo e entender essa estrutura e entender como desenvolver e também como registrar os trabalhos neles.